Vida agitada, precisando de mais tempo e praticidade? O próximo minuto traz um conceito que pode mudar a sua vida. Trabalhando no Japão, a nutricionista e fundadora da Ako Saladas passou anos construindo um sonho. De volta ao Brasil, na fazenda da família, a Ako começou a dar seus primeiros passos. Pensando na busca por alimentação saudável e praticidade, a Ako criou uma maneira moderna de comer bem. Saladas e legumes frescos prontos para o consumo, entregues na sua casa quando você quiser. Nossas saladas e legumes já chegam para você criteriosamente higienizados e embalados, prontos para irem direto para a sua mesa, proporcionando uma alimentação rica em nutrientes e poupando você e sua família de mais preocupações. A Ako planta, seleciona, higieniza e embala cuidadosamente os seus produtos de acordo com todas as exigências da vigilância sanitária. Nosso compromisso é entregar alimento fresco e de qualidade. Tudo isso através de uma técnica conhecida como manejo integrado, em que os defensivos agrícolas são biológicos, ou seja, não prejudicam a sua saúde. Com a Ako, você também garante estabilidade para seu bolso. Nossos produtos são produzidos em estufa, logo não dependem do clima. Além disso, há aproveitamento de 100% das nossas verduras e legumes, evitando assim o desperdício. Mude seus hábitos com qualidade, segurança e praticidade. Peça já! Ako, da fazenda para a sua mesa.